Colisão traseira entre caminhões deixa motorista ferido na cidade de Biporã. Um caminhão baú com placas de Pinhalão, que é daqui do Paraná, carregado com morangos, acabou entrando na traseira de uma carreta de Santa Mariana do Rio Grande do Sul, carregada com milho. O acidente aconteceu por volta das 3 horas da tarde de ontem, na BR-369, próximo ali ao posto da Polícia Rodoviária Federal, em Ibiporã. E o condutor do caminhão, ele ficou ferido no acidente, foi encaminhado ao Hospital Cristo Rei, ali na cidade de Ibiporã. Nossa. Olha o estrago, Diogo, mas nossa. Felizmente o motorista não corre risco de morte. Graças. Inclusive, havia suspeita de fraturas, né, mas ainda não havia sido confirmado, mas ele estava bem. Nossa. A Polícia Federal, inclusive, vai analisar o tacógrafo desse caminhão baú para saber qual era a velocidade do veículo na hora do acidente e também, Diogo, há quantas horas o motorista estava trabalhando, já que esse acidente aconteceu durante o dia em um trecho de reta e também bem sinalizado. A carga de morangos foi transferida aí para a van da empresa do caminhão, não foi perdida a carga, e ali, felizmente, o motorista, apesar do estrago que a gente viu, parecia estar bem.